Era uma vez, em um vale florido cercado por montanhas azuis e rios brilhantes, uma vila chamada Vila dos Bichos Felizes. Era um lugar mágico, onde todos os animais viviam em paz e harmonia. As casas eram charmosas e muito diferentes umas das outras. A do coelho era feita de tocos de cenoura e folhas secas. A do castor tinha paredes de galhos entrelaçados e lama. E a da coruja era no topo de uma árvore alta, com janelas redondas que brilhavam à noite. Entre os moradores mais queridos da vila estavam os 4 irmãos porquinhos, Tico, Nino, Bubu e Zeca. Cada um tinha um jeito diferente de viver e, claro, uma casa diferente também. Tico, o mais novo, era sonhador e construiu sua casa com palha para ter tempo de brincar. Nino, o segundo, era prático e usou madeira, acreditando que seria suficiente. Bubu, o terceiro, era cuidadoso e fez uma casa de tijolos firmes. Zeca, o mais velho, era forte, destemido e caçador. Sua casa era uma fortaleza de pedras e troncos, com uma lareira enorme e ferramentas penduradas nas paredes. A vida na vila era tão pacífica que, em muitos dias, a maior preocupação era quem faria o chá da tarde. Mas tudo mudou em uma manhã nublada. A chegada do lobo mau. Lá das montanhas, desceu um estranho coberto por um capuz escuro. Tinha olhos vermelhos como brasas e dentes afiados, que reluziam mesmo sem sol. Era o lobo mau, um animal cruel que vivia espalhando medo por onde passava. Ele chegou à vila bufando e rosnando. Em minutos, destruiu a casa de Tico com um sopro só. O pobre porquinho correu para a casa do irmão Nino. Mas o lobo não demorou muito para derrubar lá também. Os dois fugiram, trêmulos, até a casa de Bubu, onde encontraram um abrigo mais forte. Mas o lobo não desistia. De noite, uivava nos arredores, aterrorizando todos os animais. O esquilo teve que dormir na casa da tartaruga. O castor se escondeu no lago e a galinha trancou seus pintinhos dentro do armário. Só um animal não demonstrava medo. Zeca, o porquinho caçador. Com sua capa de couro e botas de viagem, ele afiava sua lança e limpava o arco com calma. Zeca sabia que o lobo não ia parar. Era hora de enfrentá-lo. A batalha na floresta, Zeca não queria arriscar seus irmãos e os outros moradores. Então foi ao encontro do lobo na floresta escura. Lá, sob as árvores retorcidas, o vento uivava tanto quanto o lobo. Eu te conheço, porquinho, rosnou o lobo. Você não tem medo de mim? Medo? Não. Respeito, talvez, mas você passou dos limites. Lobo, aqui ninguém vive aterrorizando os outros. E começou a batalha. Durante dias e noites, a floresta ecoava sons de combate. Lanças batendo em troncos, uivos furiosos, grunhidos e galhos quebrando. Zeca era rápido e forte. Mas o lobo era feroz e tinha anos de caça nas costas. A vila observava de longe, com os olhos voltados para a floresta. A coruja vigiava do alto. O tatu fez um túnel de emergência. Todos esperavam o desfecho, até
que em uma noite silenciosa, Zeca apareceu caminhando pela estrada de terra, sujo, ferido, mas vitorioso. Atrás dele, amarrado por uma corda feita de cipó, vinha o lobo mau, exausto. O lobo foi capturado, gritou a arara. Zeca venceu, comemorou a toupeira. Todos os animais saíram de seus esconderijos, abraçaram os porquinhos e agradeceram a coragem de Zeca. A vila em paz, novamente. Com o lobo preso e depois levado para bem longe, a paz voltou à Vila dos Bichos Felizes. Mas algo tinha mudado. Os animais aprenderam a importância de se proteger e de se unirem em tempos difíceis. Tico começou a construir uma nova casa, desta vez com tijolos. Nino reforçou a sua com pedras. Bubu virou o arquiteto oficial da vila. E Zeca? Zeca virou herói. Mas, modesto, disse apenas: só fiz o que era certo. E voltou à sua rotina: caçar, proteger e cuidar de seus irmãos. Desde então, toda vez que um vento forte passa pela vila, os mais velhos dizem: não se preocupe, Zeca está de olho. E assim, a Vila dos Bichos Felizes viveu muitos e muitos anos de alegria.